amigos, amigos, beleza? Como estão? Sem live hoje. Chegou na hora errada, meu parceiro. Tem live sim, meu brother. O cara mandou sem live hoje. Olha aí, meu parceiro. Como assim sem live hoje? Quem disse que. Quem disse? Quem disse? Olá, galera, tudo bem? Mais uma live, 8 horas, hora de live. E yeah, amigos, e aí, amigos? Tudo bem? Hoje é dia de bode, né? Tá um tempo que eu não trago, né? Um tempo que faz tempo já, né? E aí, soltinho? E aí, bicho bruxo? Nossa, e aí, galera? Salve todo mundo, pessoal! Como é que vocês estão, amigos? Olá, e aí, galera? E aí? Mano, é muita gente, velho. E aí, manos? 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 Opa, manos? E aí, manos? Dale! Como você tá também, amigos? Como vocês estão? Eu vou cortar o cabelo. Já te chequei no Twitter. E aí, mano? E aí, todo mundo tá entrando. E aí, todo mundo tá entrando. Hoje é bode, vamos ver como tá a nossa vida, né? Festinha entre servidores. Sei que alguém deve ter feito alguns upgrades nas coisas lá. Então é importante eu dar uma entrada, né? Saber como tá as coisas lá, como tá a vida do mundo. Quero ver 1.16 com o Jota. Como assim? Minecraft já lançou 1.16? Já Por que eu fui banido? Não sei, boa pergunta. Anúncio, é amigo, tem que passar pelo anúncio pra chegar no paraíso. Agora que tu faz minha atividade, é, não, se faz atividade aí, deixa lá um pouquinho baixinho aí, vestindo de vez em quando. Já boto você em galera. Tô abrindo aqui. Cheguei de novo por causa do anúncio. Então, deixa eu abrir o servidor aqui. Agora vamos lá, né? Bode, faz tempo que eu não entro no servidor. Vamos entrar, vamos ver como tá as coisas aqui dentro. Se é que tem vida aqui dentro, né? Vamos ver como tá as coisas aqui. Dá também que eu parei o plug, tava logado aqui. Vamos ver como tá as coisas. Ok. Faz tempo que entramos, né, amigos? Faz tempo que entramos. Temos uma query aqui que foi terminada. Que é isso, velho? Não tem um pingo aqui por quê, velho? Ok, deu um pingo vindo do portal Nether. Tem uma query aqui. Eu tô pensando em quebrar isso aqui atrás, velho. Só vamos ver o que eu vou fazer. Quero quebrar mais. Quero quebrar mais. Olha o Erebod em primeiro lugar, realmente. Olha o Erebod primeiro. Cadê o Erebod, mano? Você entra, você já tem. Ó, ele tá aqui, ó. Não, ela é boda, é a mulher dele. Cadê ele, mano? Ei, mano, a corda rompeu. Ah, não, velho. Olha como a gente já começa o episódio, velho. Cadê esse bode miserável que fica se escondendo, velho? Aquele é um cavalo, nossa. Mano, cadê o bode, velho? Tem algo a fazer mais esse mundo? Tem muita coisa, galera. O jogo é um mundo infinito, né? Isso aqui a gente vai fazer um mundo bem avançado e tal, né? O cara mandou Álvaro. Que é que deu, mano? Que é que deu, mano? Tão banindo do chat, cuidado aí, mano. Era bola tá ali, tá ligado? Isso é importante. Agora o bode. Cadê minha legenda? Sei não, guys. Léo tá dormindo na sala, a maninha tá no quarto. E o bode sumiu, né? O mais importante. Mano, esse bode, velho, ele soma a cada, tipo, sei lá. A cada X episódios o bode fala: falou, galera. Mano, eu preciso fazer umas armas, tá ligado? Eu tenho que se matou ele. Para com isso, meu irmão. Fica zoando coisa pesada. Tá louco?
Esse bode morre, meu parceiro. Acaba a série, tá ligado? Não sei, ele gosta de ir pra montanha, tá ligado? Que eu já fiquei sabendo que ele veio pra cá várias vezes, entendeu? Um creeper. Deixa eu ver se ele tá aqui dentro da. Peraí, eu vou aqui dentro. Onde tá a Erebota? A Erebota tá aqui, né? A mulher dele. Tá, ela tá aqui. Como ela é no mapa? É amarelinha, né? Vamos procurar agora um nick amarelinho no mapa, né? Nick amarelinho. Dificuldade alguma, galera. Só procurar um nick amarelinho que a gente tá bem, entendeu? Um nick amarelinho safe, entendeu? O Erebor, galera, mistura de Erebor, que é uma cidade dos anões, dos anéis. Quer dizer, do Hobbit, né? Com o bode, né? O que você vai fazer hoje? Boa pergunta. Nem sei o que fazer. Aqui tem 30 chocobos diferentes. Aqui tem um hamster numa bola. E ele bota que é bom nada. Bom, ele tá desaparecido, galera. Depois a gente bota umas placas aí de procurado. Porque ele não vai. Ele não tem morrido, né? A gente tem que parar com isso aí que ele já morreu, tá? Eu já tenho esperança que ele tá bem, entendeu? Porque ele é assim, entendeu? Ele some, depois ele volta, tá ligado? Alvin, uma vez, a Erebor sumiu, tá? Depois de meia hora, Alvin tá no servidor, ele tem um print dele, achando ela no meio do mapa. Entendeu? Então eu acho que deve estar com coisa do Alvin, tá? Isso é coisa do Alvin, isso aí. Bota pro Alvin. Primeiro, galera, nessa live eu tenho coisa a fazer, mano. Que eu não aguento mais morrer pra mob, tá ligado? Quer dizer, não aguento mais ter uma espada ruim de matar mob. Eu vou fazer. Tocha, pelo jeito, porque tem muito mob aqui, velho. Nossa, eu vou fazer uma Nano Saber. Que é uma espada que mata, tá ligado? Entendeu? Segundo, tudo bom, outro bom da vida. Muito obrigado pelos biters. Nano Saber, é isso aqui. A defesa Alloy. É uns itens aí bastante, né? Na verdade, eu vou dormir primeiro, porque pelo jeito que tá aqui, meu parceiro. A Erebor tá ali, né? Fica de olho. Como faz espada? Vocês viram aqui, faz espada é meio complicado, né? Tem que ter uns itens aí que é complicado. Carvão, bastante carvão. Vamos ver se a gente tem uns itens já. Tá, a gente pode fazer o. Vamos fazer o Advanced Alloy primeiro. Que é Bronze, Steel e Ingot. Bronze. Como é que faz mesmo? Bronze, Steel e Tin. Tin. Valeu da vida, obrigado, linda. Bronze, steel, que é aço e tin. Deixa eu olhar aqui, steel. Steel, aqui. Agora eu vou pegar bronze. Cara, tem pouco bronze, velho. Fiz aqui um. É só um já? Cara, eu acho que já fiz certo. Com dois já dá, né? Aí vai no compressor e tail. Tá, agora eu preciso de carvão. Qual dos, né? Então ele tá na padaria. Sério? Ah, não, mano. Vocês querem me baitar, mano? Pelo jeito estão querendo me baitar, mano. Estou baitando, para com isso aí, velho. Pior que tem um ponto aqui do lado, né? Ele tá aqui dentro. Tá, não, isso aqui é uma tocha. Nossa, a tocha mostra como. Ele tá ali. Oi, Erebody. Ei! Escrevendo, tá doido? Oi, Erebody. Bem que vocês falaram, galera. Eles até perto de mim, olha que fofinho. Vou dar comida pra ele, velho. Meu irmão. Meu irmão, o bode é ele, o jumento sou eu. Que merda é essa, meu irmão? Para de zoar aí, ô.
Deu pra ele, ele deve estar com fome, bichinho. Tome. Enfim, vamos voltar aqui que a gente tava fazendo, né? Nanso olho, porque eu tô cansado de ficar morrendo pra esse mob aí. Poxa, tô precisando de Dude. Qual Dust? Aqui. Nossa, já tem bastante. Jogar item lixo no baú. Tá, vamos lá. Ele precisa fazer esses blá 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 aqui. Fazer outro desse. Tá, boa. Outro desse. Nice. Nice. Joga essa merda agora no compressor. Bom, a gente vai fazer os itens já. Agora, Glowstone. Nossa, terminamos já. Essa espada, galera, é muito forte, entendeu? Então isso vai ajudar muita gente, tá? Nos PVPs. Não esquece que tá no mais no PC. Que mais? Tem um negócio aqui embaixo, né, de crafting. É. Quantos itens cabem aqui, velho? Nossa, o salve fez muita coisa, viu? É, mais de 5 mil itens. É, dá bastante item, eu acho. Ixi, item, ixi, item. Também mato o creeper perto do body, e aí depois começa a macurar o body. Só tô de olho, ô, para isso aí, ô, Maria Clara. Desvanei aqui, mano. Ixi, deixa eu postar quem tá em live, né? Esqueci. Tamo em live, galera. Body. Deixa eu usar um body, um gift body. Enfim, fizemos aqui já. Let's go to do the Nanor Cyber. Ai. Irmão, faltou tipo metade dos itens. Faltou um item importantíssimo. Redstone, boa. Pronto, Nano Saber. Nano Saber vai ser muito legal aqui, viu? Deixa eu curar na MF. Curar. Deixa eu botar na MF aqui. Nossa, Nano Saber é muito bom, velho. Tá, isso aqui é o quê? Electric Trap. Nossa, tudo tem elétrico na minha mão. Deixa eu botar arroio um pouquinho, né? Caso a gente tenha um problema sério. Acabou muita coisa da gente. Aí você pergunta, tipo, o que eu tá vendo aqui? Acabou o Nether. Oi! Vou mostrar meu Nano Saber, liga aí! Aparece! Aparece, você tem osso. Olha o hit. 20 de hit, tá ligado? É muito dano, galera. Isso vai dar bastante dano nos mobs, tá ligado? Aí tem a plantação gigante ali atrás. Como tá a nossa padaria? Deixa eu ver. Cheguei da aula de inglês aí, Lucas. A padaria da gente, bota aqui o item. Sai o item aqui, vem pra cá e tá aqui nosso pão. Nossa, aí tem muito pão, velho. Fez espada já. Espada que é minha. Seguinte. Nossa query terminou, entendeu? Temos aqui a parada. Nossa query terminou. Estão vendo isso aqui, né? Tá pronta. Tá pronta. Isso é complicado, entendeu? Porque agora é muito trabalho pra trocar de lugar. O que eu tô precisando fazer? Tô fazendo muito cano, sabe? Tipo, muito cano. Pra onde eu for colocar ela, já tá lá, entendeu? Dá pra entender? Tipo, não tem que fazer isso aqui tudo de novo, entendeu? Deixa isso aqui. Só faço o cano da Carrie e eu acho que o negócio lá do Nether parou, velho. Mas sabe o que ele tá fazendo aí? Não tá fazendo, velho. Não tá fazendo. O que tá acontecendo aqui? Já fez tudo, meu Deus. Os botões vazios, meu Deus. Alguém trabalhou bastante aqui, socorro. Um menino trabalhador. Deixa eu botar isso aqui. Fazer scrap box. Ei, isso não! Cara, se eu boto o item errado aqui, me. Mano, tá faltando energia, velho. Ou ele tá carregando? Não sei. Só chega quando tem que trocar aquele lugar. Pretendo gravar Terraria. Mano, eu não manjo nada Terraria, tá? Então, tipo, um pack já de. Me. Dá pra fazer irídio já, né?
Bastante iridium, na verdade. Deixa eu ver o que dá pra fazer com o iridium. Vamos lá. Iridium plate. Dá pra fazer o que com o iridium plate? Full boiler do... Sei lá o que é isso, velho. PSU. Peço. Fusion Charge. Nossa senhora. Diamond Drill. Ah, essa aqui parece boa, hein? Essa aqui parece boa. Precision Range. Caraca, pra que isso aqui, velho? Portable. Como é o nome disso aqui? Portable. Hã? Teleporter. Caraca. Quantum Box. Cara, dá pra fazer uns itens bem interessantes, sabe? E a nossa armadura de quanto, mano? Imagina se eu faço uma armadura de quanto, mano? Cara, é muito item. Vou fazer uma armadura de quanto? Quanto jetpack? Olha, vai jetpacks. Quantos jetpacks? Oh my god. Ultimate Hybrid Solar Panel. Give 400 bifinos também aqui. Mano, todos aqui precisam de dois. Olha, dois, estão vendo, né? Dois. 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 Armadura precisa. Dois, quatro, seis. São 10? 6, 7, 8, 9, 10. Jetpack também é boa, né? Não, 1 e 10. Meu amigo! 10. Faz a conta aí. Se a gente precisa de 10, aqui precisamos de 4. Então a gente precisa de 40. Certo? Quarenta, beleza. De 40, eu preciso de 3, 7. 7 homeros fazem um quanto? 7 vezes. Olha a matemática, matemática. 7 dividido por 40. Não. Pera. Sete dividido por 53. 51, né? Eu tenho quantas? 10, 7 vezes 7, 49. Eu tenho 7 iridium aqui. 7. Eu preciso de 40. Eu tenho 7. Eu preciso de 40. Falta 33, correto? 33. Isso quer dizer o quê? 33. 33 vezes 7. Essa máquina tem que trabalhar bastante. Resumindo a conta aqui. E nossa lava não tá pegando por quê, velho? Olha aí, aí vem um problema 1, tá ligado? Tem que mudar qual é o lugar. Aí problema 2. Não tem mais lava, tá ligado? Olha como eu sofro. Sacrifica um bode. Olha os caras como são, velho. Era botar lá em cima, tá de bugado. Desculpa, não. Já olhei já. Já olhei, fiz carinho nele e falou, tô bem. Foi bem de boa, eu tô bem. Falei, tudo bem, né, botão? Ele tá bem, ele tá bem, tá bem. Não vou falar, não. Pera, foi boa, né? Aliás, vocês gostaram. Oi! Cara, o negócio não tá aqui. Alvin falou que ele mudou de lugar. Agora eu lembrei que ele falou que mudou de lugar. Agora tá o ponto aí. Onde é que foi, velho? Ele falou que era alguma coisa, vai pra direita, pra esquerda, sei lá, velho. Mano, e agora, velho? Pra achar. Eu não sabia que era uma piada, desculpa, tudo bem. Mano. Alguém sabe onde alguém botou esse negócio? Fazer energia nuclear quando? Quando eu fizer um curso extensivo de energia nuclear. Eu tenho que cantar uma música aí, que é isso, meu irmão? Nem bits eu ganhei pra fazer isso. Na esquerda da direita. Oh! Será que é pra cá? Não, não é aqui não, mano. Deixa
Deixa eu ver uma coisa aqui, jetpack. Tô curioso sobre jetpack. Nossa. Tem muito jetpack. Só isso mesmo. No noroeste. Tá, eu sei onde é o norte. Oeste é aqui lado. Pé da Fortaleza? É perto de onde eu coloquei. Ah, beleza. Então acho que eu sei onde é. Só vim botar ele por aqui, tá? Esse é o posto leste. Valeu. Agora. Nossa. Agora eu tô ligado, mano. Eu tava perdido, mas agora. Oh, fosse aqui era perfeito, hein? Mas não é. Mano, os caras me soltam no noroeste, velho. Mano, noroeste, eu sei lá onde fica o noroeste, velho. Na floresta invertida, mesmo, eu sei lá onde é a floresta invertida. Manda zap pro Alvinho. Deve ter, mano. Ele me avisou assim, mano, foi no WhatsApp, velho. Deixa eu até olhar isso aqui. Alvinho. Ah! Já sei. Ele me avisou aqui no WhatsApp. Quer dizer, ele tinha me avisado, né? É aqui onde fica. Vou mostrar pra vocês. Tem que voltar no portal lá. Tá, onde é que eu tô, velho? Tô embaixo do portal. Olha que delícia. Cá. Vou botar aqui em cima, né? Então o carro pra cima. Alvin falou que quando você entra no portal do Nether, ao invés de ir pra frente, você vai pra trás, entendeu? Olha aqui. Olha isso, não é aqui. Meu amigo. O cara foi, viu? Vou tirar assim, cara, dessa live clips pro YouTube. Clips pro YouTube. Olha, alguém foi longe, viu? Faz o golpe pro topo, ele é bode. É uma ideia, hein? Olha, cheio de diamante na parede aqui, mano. Olha isso, velho, mais diamante. Meu amigo! O cara fez, viu? Meu amigo, cara, alguém fez muita hora de live, hein? Olha pra isso! Rapaz! Ah, agora o interlibino tá pegando, velho. Acabou a. As coisas aqui, hein? Alguém. Acabou o chunk aqui, galera. Por isso que não tava carregando. Tem que pegar a pérola do Ender. Já tô vendo. Como é que é isso? Rapaz, como é assim? Tô vendo um vídeo no YouTube, não fala o nome da Twitch, porque o vídeo não é demonetizado. Mano, isso depende, tá? Isso é fake, tá ligado? Mas, tipo. Eu não sei explicar, tá ligado? Isso é um bagulho aí que tem altos boatos aí, tá ligado? Mas não é bem isso, não. Tipo, explicar. Vou dar uma teoria. Tipo, o YouTube. Que eu, pelo menos o que eu acho que sei, entendeu? Não confirmou nada, não, entendeu? Confirmou nada, não!
YouTube é uma plataforma, entendeu? Que quer que mais pessoas fiquem nela, entendeu? Então, se eu mando gente do YouTube pra outra plataforma, os caras vão recomendar menos o vídeo, sacou? Tipo, pô, o cara tá mandando no pessoal daqui que tá assistindo meus vídeos e pra outro lugar. Então, tipo, um vídeo do YouTube que faz a galera continuar ainda assistindo outros vídeos no YouTube, o vídeo vai se dar melhor, entendeu? Daí é assim que mais ou menos funciona. Daí, se um vídeo faz o cara sair do YouTube pra fazer outra parada, os caras ficam, né? Que é isso aí, velho? Pare. Aí o vídeo é mal recomendado, sacou? O YouTube quer mais gente assistindo no YouTube, não quer mais gente assistindo outros canais, sabe? É uma empresa, tá ligado? Eu queria voltar com o Flex hoje. Ia, mano, só que. Preguiça, mano. Tô bem de boa aqui, ter que ficar levantando, velho. Do nada, tô ligado que vocês estão mais com 30 mil aí, velho. Tem cara em 45 mil pontos, velho. E eu tenho que voltar lá pra casa pegar a perna do Ender. Tô só com 20 mil então, mano. Olha aí, tá vendo? Acho que quando eu voltar com flexão, eu tenho que fazer toda uma teoria, tá? Botar pra 20 mil, tá? Não tô zoando. Na postura, postura tá de boa, tá? Postura de boa, obrigado aí, mas tá de boa a postura. Deixa eu ver aqui, Ender Pearl. Peguei umas 8. Vou botar espero que o Calvino fique bravo, tá fazendo alguma coisa errada, sei lá. Coloca ele bota nas muralhas do Attack on Titan. Como assim? Não tem muralha do Attack on Titan aqui. Nem inventava isso 13k. Mano, tá muito de boa, velho. Que eu começo a live, dá logo as 5 flexão, tá ligado? Gente com 20k, todo mundo feliz. Olha aí, tá indo. Tem com 16k, tá ligado? Começa a trabalhar pra todas as flexões, sabe? Você faz um Minecraft, não? Seria interessante um Minecraft aqui. Muito interessante, né? Muito, mas muito. Tem um 21, os caras com 16. Tô com 45 mil, tá vendo? Ah, mano. Quem é sub ganha o dobro de ponto, tá ligado? Então já imagina a parada, tá ligado? Não, o cara mandou 300k, é impossível. Então, mas tem uma galera que tem muita, né? Então, vê. 13k não é tão pouco, não. Tipo, bota quantos flexão pro live? Eu não aguento muito, não, galera. Tem um piedade pra quem não me. Tô vendo aqui. Tá, aqui vou voltar aqui. Ender Power. Vou voltar pra ela do Ender. Perdão, viu? Pronto, tá carregando já. Vamos embora agora. Ender já tá pegando. Coloca 10 pro live. Mas também, você tá achando que sou o quê? Vou fazer 100 pro live, meu irmão? Meu irmão, meu amigo. Só abrir uma live fitness, tá? Eu boto. Tô tendo melhorou. Melhorou, mano. Mas tô com medo de voltar também, né? Que é isso? Redstone? Cadê Redstone? Parece a Redstone que eu vi. Juro que eu vi Redstone aqui, velho. Eu tô ficando louco, eu acho. Nossa, foi desse lado, velho. Caraca, tô ficando louco, hein? Mano, esse túnel tá me deixando louco, velho. Olha isso aqui. Olha esse túnel. E aí, Pedro? Tá lá. Opa! Eu dei a volta! Meu amigo! Bota as flexões pro 70, né, mano? Deixa eu bom na rua, que é isso, velho. Faz isso não, mano. Não pego o árvore, tem fortuna, não. Também tenho fortuna, tá, galera? Trabalho. Pulando mais rápido. Não dá pra ir pulando mais rápido, porque eu tô com jetpack. Que agonia essa caminhonete fez. Nossa, ele sofreu, bichinho. Olha esse caminho, mano. Nossa, cansei, velho. Jetpack, deu preguiça tirar jetpack. Nossa, quando é pequeno é muito pro São João, tá ligado? Nossa.
Nossa, quando é pequeno é muito pro sujão, vocês não estão ligados, velho. Acabou também. Mano! A Vivi vai me matar, velho. Peguei metade da pérola pra lá e metade daqui, velho. A gente precisa matar o The Dragon. Chamar o Alvin depois. Ender Pearl. Peguei só 5, tá ligado? Nossa, ele vai muito matar. Ele quando vê isso aqui, tá ligado? Ele vai falar: vamos agora pro matar o Ender Dragon. Agora. The Dragon. Agora. Tá ligado? Entra no portal, vou matar o Ender Dragon. Isso é basicamente isso. Tá, aqui vai estar tá fazendo agora. As coisinhas tudo certinho. Aqui tá acelerando a parada. Gosta assim. Gosta assim. Tudo trabalhando aqui. Enfim, tem aranha aqui perto, né? Beleza. Temos que mudar esse quarto lugar, mas eu vou fazer o seguinte: eu quero preservar, né, os canos dela, né? Primeiro eu vou guardar meus itens, organizar tudo no inventário e a gente vê como a gente vai fazer isso aqui, que vai ser difícil. Eu vou minerar atrás de portal, velho, aqui, ó. Vai ser uma query top. Top query. Uma query muito top, ué. Deixa eu pegar o adelzito aqui fora. Será que eu não precisa? Electric Roy? Não, vou precisar agora. Tap não. Beleza, será que não vai entrar os itens que eu vou precisar? Eu vou precisar agora de pipe. Golden Pipe, tem 10 aqui. Nossa, vou precisar de todos os pipes. Vou precisar de Stone Pipe bastante. Vou Stone Pipe. Vou precisar fazer mais cano, né? Pet F4 que nem velocidade. Mano, você quer me enganar? Eu, velho. Eu, velho. Olha a minha cara, velho. Tem um barba, mano. Você quer me mandar com alto F4? Você quer me enganar, mano? Você quer me enganar com alto F4, mano? Isso, mano. Eu tenho um barba na cara já, velho. Eu sou velho já. Sem ideia. Tem areia? Tem. Tantan, tararã. Mandinha, shows up. Seguinte, eu vou fazer bastante vidro. Que a gente precisa fazer os canos, né? Eu só vou dividir isso aqui fazer mais rápido, pelo amor de Deus. Usa bigorna aí, sabichão. É anúncio aí, obrigado, galera. Anúncio vai rodar. Tanque aí, por favor. Aguente o anúncio, amigos. Golden Pipe, eu preciso de Golden agora, né? Quanto de ouro será que a gente tem? Golden, 800 ouros, nossa senhora. Estranhos da Quark que eu não peguei ainda, né? Dá pra fazer mais Golden Pipe aqui, que eu tô pensando que. Tô achando que vai ser muito necessário. Nossa, dá pra fazer bastante, né? 26. Mas acho que 26 já dá muita coisa, entendeu? Ah, tem que fazer a Landmark também, né? Rapaz, Landmark, deixa eu ver. Ah, tem uma no baú já. Nem imaginei que tivesse alguma. É, lápis lazuli. Redstone. E tentei pegar um pouquinho de madeira. O que você tá fazendo atrás aí, ó? Ah, obrigado, você botou o travesseirinho. Tava sem, estava preocupado. Pronto, fiz a Landmark, fazendo areia. Vidro, na verdade. Ninguém faz areia. Tá prontar o quê? Outro anúncio, galera, depois eu boto aí. Tô fazendo outra agitar aqui. Não tá fácil pra nobody. Fazer a quark aqui atrás, galera. Então, o plano, galera, é botar a core aqui, entendeu? Pra limpar essa área aqui daqui que tá faltando.
A gente enchendo aqui, tá show, guys. Tô te perguntando se você já ouviu falar de The Last of Us. Não. Já sim, gente. Que jogo é esse? A bandinha sendo legal com o outra vez. Certeza que ela quer algo de você. Um beijo. Otário. Daquelas vai xingar. Caraca, mano. Mas é Caraca, galera. legal naturalmente, tá, galera? Não sou interesseira, não. Assim. Não, tio. Assim, de vez em quando você chega, né? Amor, eu quero um sushi. Foi tu que falou isso ontem. E se eu dissesse que não queria mais, você ia ficar como? Eu ia pedir um hambúrguer, que é o que eu queria ontem. Não queria Caraca, mano. sushi. Caraca, mano. Porque você Caraca, queria e caraca. eu sou Não fofinha. compro mais. Caraca, mano. Eu sou chutado aqui, velho. Amanda, por isso acabou a live na hora que eu cheguei. Putz, que dó, velho. Eu tava esperando tu chegar pra perguntar se eu ia ganhar o dia de volta quebrando aquele bagulho. Mas tu demorou muito, eu quebrei. E não ganhei dia de volta. Caraca. Já ficou triste. Faz lives do Lime Rage, galera. Quer fazer o quê? Lives do Lime Te Rage. ajuda. Aprendi umas coisinhas. Pô, é Sim, né? muito grande o jogo, você não tem noção. Ah, tô ligado, né? Nossa, eu achava que era um jogo tão pequeno, era muito grande. Esses bichos vindo do Nether é complicado, hein? Rajada, hein, vocês aí? Você vai continuar a operação Doguinho? Né? Hã? Não foi doendo. Ah, aquele negócio lá, aquele jogo que a gente gravou, pô. Dos cachorros. Invadindo a casa. O que alguém defende e o outro ataca? Exatamente. Entendo. Mata aí, mesmo, mata Eu aí. não. Tenho fama batendo esse bicho, não. Tenho coragem, não. Quando vocês vão casar? Sei não, mano. Também não sei não. Tá nisso aí, tudo. O objetivo de vida não é casar, o objetivo de vida é ficar rico. Como faz pra destacar o que eu escrevo? Tem que pagar aí pro ponto do chat. Eita. O outro tava comendo aqui. Já tá vendo, vai ter paciência do Slab Rancher, é óbvio que não. Caraca, mano. Por que não? Você não gosta de jogo de sobrevivência. Como não, velho? Como não? Minecraft é sobrevivência? Único jogo. Vest, não tem paciência nenhuma. Meu amigo, eu jogo Fale LOL. um. Não, LOL não é sobrevivência. Fale um jogo de sobrevivência Cara, que você tem eu tenho que paciência. lembrar, eu tenho que lembrar. Tem que lembrar. Que eu já joguei já? Que Tá eu tô ligado? comendo? O nome disso é Stixi. É aquele bagulhinho. Não é um salgadinho. Isso é um sal da moléstia. Tem medo de me sair, desmaiar. Não vai nem ler a primeira carta do H. Pois é. Ele não vai ler nada, na verdade. Tudo que tinha pra ler, ele não vai ler. Os e-mails, ele não vai ler. Nossa, mano, Mas é calma, porque você não gosta de ler. mano. Mano, calma, velho, calma. Todo mundo aqui me julgando, velho. Pelo amor de Deus, velho. Nossa senhora. Vocês vão ver eu ficar famoso no Lime Ranch. Todo mundo falar, ah, eu avisei. JV, você já assistiu Game of Thrones? Não, tá nessa merda. Série de merda. Cala a boca, zumbizinho. Tá, vou sair daqui. Ô, Gê, pode banir isso aí que tu bloqueou o termo. Tá, deixa eu ver daqui. Pra cá. Eu tenho 22 anos, pra quem perguntou. Deixa eu botar aqui. Tá certinho, vambora. Já também tem medo de matar o zumbizinho, mas não tem medo de matar o Ender Dragon. Aí, do Dragon Triste. da Gold, né? Isso aí não sai nada. Acho que o cara vive, velho. O cara tá batendo. O GTA é no chat. Eu vi. Não, foi só falar só. Eu falou o quê, velho? Já esse soco no estômago. Não, eu falei que eu vi, velho. Tô brincando. Não tô entendendo mais nada, velho. Só quero dizer que ontem na partida eu fui melhor que vocês três. Que jogo? O Belhalla. Ah. Raft na sobrevivência? É, mas ele não tem paciência também. Como não, velho? Lembra que tu fazer um vídeo com a Moon de Raft de 1 hora? Eu pedi pra você jogar comigo e você não jogou. Ah, porque eu não quis. Coisa bem bastante. Porque eu não quis. Você literalmente. Ei! Que merda é essa aqui dentro? Você literalmente falou. Não tem Peraí, irmão, peraí, irmão. paciência. Tem um bicho aqui.
Que bicho. Quem que habita essas minas? Tá, vou botar além de marca aqui. Colocar outro lá pra frente. Eu vi um bicho aqui fazendo. Loucura, loucura, loucura. Ô, média. Ah, eu tô vendo as pedrinhas. Aquele blaze lá, né? Não, esse mod não tem a Aether, gente. Esse modpack. Pode ser dando ainda para nós espectadores jogarmos. Aí é bom, né? Criar servidor que é bom, né? É difícil, galera, criar servidor. Muita gente. Night Vision seria cheat? Mais ou menos. A gente vai evitar usar essas coisas. Então coloca uma coisa aí pra gente Vou olhar. tentar achar. Tá, deixa eu ver isso aqui. Vai jogar Hollow Knight? Opa! Tem uma dungeon aqui! Nossa, tem bicho aí. Nossa, tem mesmo. Uma dungeon embaixo do Erebor, galera! Vou até pegar a tocha e me equipar, pera aí, velho. Não, TP mais de boa, tá, galera? Que tem muita gente no servidor. Mas. Night Vision, sei lá, de vez em quando a gente precisa botar muita gente, isso é necessário, mas pouca gente. Nem esquenta com isso. Fala pra Amanda que diorito e andesito faz um bloco bonito, tá, irmão? Não sei não. Eu tô comendo salgadinho. Deixa eu guardar aqui, galera. Eu vou lá pegar a dungeon, né? Não tô trouxa também. Deixa eu ver se tem umas tochas no baú. Já tá vendo, tira que mais 160. disfarça, por isso aparece no canal do detetive. Eita, exposed. Daí eu vou lá na caverna, galera. Iluminar lá, ver o que tá fazendo lá dentro. Ignorado. Amor, que eu tô focado aqui, né? Querendo ver aqui o que tem lá dentro, na dungeon, né? Que você tava Você aí. não tá lá ainda. Você tava fazendo muito tempo. Não quero respawn. Verdade, fazer farm de XP, né? Boa ideia, boa ideia, boa ideia. Botar uma tocha lá. Fazer o quê? Farm de XP. Meu Deus! Que isso? Um baú cheio de item. Não, se eu vi, né? Que tem esse pelo? Sei lá. Pegas importantes, pelo menos. Que é isso? Black Lotus. Aquele Mítico. colorido ali. Meu. Não tá zoando. Nossa Que senhora. bonito. Você faz isso? Sei lá. Enfeita. Não, acho que deve poder alguma coisa, né? Mano, não sei, velho. Não vi nada. Já enchi meu inventário já. Deixa eu esvaziar todos meus itens, velho. Que é seus? É um Pokémon. Eu vou guardar no baú, galera, os itens que eu peguei. Quer dizer, os itens que eu não preciso agora, né? Você vai colocar a máquina aí agora? Já já. Eu preciso primeiro olhar essa dungeon. Tem muito item interessante para mim. Tem um baú mais vazio. Tem baús aqui, velho. Aí você está mais arrumadinho. Não. Ah, mano, eu vou ficar com o inventário, não vou vacilar não. Carvão, não preciso aqui. Picareta preciso. Achei que tem picareta boa aqui. Tá, preciso aqui agora. Para todos os itens aqui que tá sobrando no baú, entendeu? Preciso nada disso aqui agora. Pronto. Virou bastante inventário. Pra que serve gerador de nomes?
É, caso seja, vamos dizer assim, um jogo que tenha que botar algum nome de alguma coisa, entendeu? Exemplo, tô jogando Pokémon, peguei um Pokémon aí, o cara paga gerador de nome, escolhe o nome do Pokémon, entendeu? Não quer dizer que eu vou colocar, mas tipo, é muita chance de colocar, entendeu? Porque se o cara vier com nome zoado, tipo, não faz sentido, entendeu? Não vou colocar de jeito nenhum. Tipo, nome zoado, tipo, algum palavrão, coisa assim, entendeu? Que eu falo, quer dizer. Vamos lá. Você faz o terminal sem fio e os upgrades. Você faz então. Não é fácil, gente. O Albino já morreu pra fazer o computador. É então. Imagina um sem fio. Acho que eu palmo pra cima. E aí, galera, calma, vou resolver esse diálogo. Olha aqui, diálogo. Pão. Ah, CD de música, legal. In Dryer, Something Wonderful. Esse bagulho brilhante, colorido, por que você não pega isso? Sei lá, por que isso? É um bagulho de upgrade de máquina. Sei lá, mano. Vou pegar isso, não. Vamos ver depois aqui ele pega. Ok, tem mais coisa. Mano, essa caverna não é pequena. Achei que era pequena, tá? Esse aqui não é pequeno, velho. Quebra, É botou. pequeno sim, acabou! Não, tinha ali embaixo dessa, tem uma porta. Ali, ó. Ali, ó. Ali, ó, a escada ali na esquerda. Pelo amor de Deus, aqui, velho. Aí a escada. Ah, tu tava aí já. Não sabia disso. Achei que era novo. Prazer do baú aqui. Vamos comer. Já falou alguma coisa no Tumblr, né? Daniel se invadiu o servidor. Ah, acho que Ali. não tirou só. Ah, deixa eu mandar aqui. Cara, essa tocha tá ali. Cara, acho que eu vou botar. Rapaz, eu vou botar uma tocha dois blocos antes. Seu filme favorito Star Wars, vai. Será, mano? Um, dois. Aqui, vou botar aqui melhor. Pra não ter isso eu me ferrar. Oi! Você não tem que contar, não tem nível máximo que você pode ir? Não tem um bloco máximo, tipo, não é 64? O quê? O máximo da curva é 64 por 64, você não tem que Sei contar não. os blocos? Mas tem 64? Você não viu, né? Você não pode fazer qualquer tamanho, né? É o Sério que 64 máximo. quadro? Eu acho que é o máximo 64 por 64. Não sabia disso não. Você tem que contar. Eu não sabia não. Mano, tô errando o buraco aqui, velho. Ah, tá falando tem máximo, 128. Mas 128 total? CD128. Que eu já fiz um nível mais 64, certeza. É 128 por 128. É grande. Eu tô spawn, né? Mais alguma coisa aqui. Só o disco. Tá. O que eu posso fazer? Eu coloco um aqui, a core aqui, né? Minerar assim. Tá, deixa eu ver como faz isso aqui, galera. Tô meio perdido.
E aqui é quantos blocos? Deixa eu ver. Qual o bloco daqui? 373. 373. Nossa, tranquilo ainda. Dá pra ficar pé mais pra lá, tá ligado? Mas eu não queria minerar a dungeon inteira, então. A dungeon é tão bonitinha. Você não vai ver daí também? Tem que contar a verdade. Um, seis, sete. 67, né? Um, sete. Pra fazer até um 2.67. Não sei. Cavar um pouquinho pra cadeira, faz conta aí. Ai, meu Deus. Só que dessa vez, galera, quando eu botar a query, eu vou querer resolver a altura, tá? Botar a altura também, eu quero cavar um pouquinho pra cima. Acho que tá bom. Vou encontrar a cor. Galera, tudo jogando ponto fora. O Pedro agoniado no chat. Não, por que vocês estão fazendo isso? É, Pedro. Joga em pontos fora, galera. Bota o Tatapack que é minério inteiro, não, galera. Vou usar esse negócio, não. Que é isso, Tatapack? Tipo um mod, entre aspas. Escuta o mob aí embaixo. Agora tem que achar a caverna de volta, né? Postura. Tudo bom. Ele ganha ponto, cara, jogando fora, mancada, é a vida. Bem-vindos à vida. Cara, deixa eu ver isso, mano. Se o João ler esse comentário, eu sou sub. Vai lá, João, lê. Li aí. Ele já é sub. É verdade. Ah, mas o sub dele tá pra acabar, ele falou aí. Opa. Nova aí, pô. Nova aí. Nova aí, pô. Nova aí, pô. Perdei o bônus de pontos aí. Os benefícios aí. Já pensou que talvez não tivesse lá no Brawlhalla se não fosse sub? Já pensou. Muito bloco no baú, muito bloco no baú. Tá nada, falta 15 dias. Aí. Negócio que esse ganha o dobro de ponta, né? É muito ponto, Leandro. Genilson left the game. Tem que carregar essa jetpack aí, não tem? Carregou já. Só ficar tomando banho de sol. Ela vai carregando.
Subo no Gundam, ganho 1.2 a mais. Sério, primeiro dobro, mano. Eu não lo sabia, meu amigo. E agora, você pode fazer o quê? Cala pra cá. Eu trincava tudo. Esse meio aí. Esse meio aí, tu Não, trincava porque a ali. Quer quebra. Hum? Tá, deixa eu pensar. A Quer tá aqui. Uma de marca ali, outra ali. Falta a terceira, né? Terceira eu vou fazer da altura, pá. Não, você não entendeu o que eu tô falando. Tô falando pra tu, literalmente, tu quebrar. Tô falando, por que tu não coloca query pra quebrar? Calma. Todo meio. Como assim? Ah, Não olha entendi. pro meio, fica parado. Olha pro meio. Tá vendo que tem tudo isso aqui? Uhum. Tu vai quebrar nessa fileira pra lá, não é? Por que tu não quebra tudo isso aqui também? Tudo isso aqui. Isso aqui, essas três fileiras também. Entendi. Meu Deus, ó. Peça mouse. Vou explicar com mouse. Tá. Ó. Tu colocou, vai colocar aqui, não vai? Nessa fileira. Ok. A linha da Kirby. A Kirby vai parar Não, aqui, não lá vai? no final. Lá no final, onde? Lá? Lá ali no final, se pá. Tem que botar a landmark ainda, peraí. Não tô entendendo. Deixa eu ter a landmark daqui pelo menos, que daí eu consigo ver onde tá a Quern. Ativou não, mano? Meu Deus, eu não coloquei? Ou será que tem que Tirou. ter mais uma? Não, coloquei. Tá ali. Será que ficou muito longe? 64, hein, galera? Será que ela estava correta? Deixa eu botar outra aqui. 64. Lá tava 167. Aí tem que ser. Não sei, tem que pensar. Ou será que é por causa da tocha que tá ali no meio? Pode ser também. Não. É o limite Oxente. mesmo. Quebra aquela lá de trás, acho que tem um limite mesmo. Tô ofegante, velho. Deve estar esperando o pau do microfone. Quebra ali de trás, aquela, acho que aquela de trás tá atrapalhando. Mano, será que eu botei muito longe? Será que é isso? Você pode colocar o máximo até 230. 231. 230. Você parou em 230? Foi uma contagem aqui. Por que tem um buraco aqui do lado? Porque tu tava falando ali, ele é da dungeon. Você falou, não vou fazer ali, vou começar aqui. Daí tu começou a cavar aí. Ficou louco. Verdade. Esqueci desse ponto. Vai lá reto 230. ali. Vê onde tu colocou essa landmark. Dá muita agonia ouvir esse barulho desse bicho aí. Ainda bem que eu não tô escutando. É, 231, que é o máximo. Coloca o 232, acho que não vai mais. Não, já foi, já. Ah, então tá bom. Então vamos ver se é isso mesmo. Gente, eu não tô ofegante, não. Tem isso pra normal. Ele respira assim, né? Eu tô acima do peso, aí eu respiro mais profundo. Cara, eu já cavei a quantidade certa, tá ligado? São 64, contou? Sim. É 64 o máximo. Daquela lá que você colocou é até 231 o máximo. Você tá em 231. Essa daí. Daí você tem que ficar voltando ver qual que você tá. 264 mais 64 dá 498. 434.
Quase 98. 434 mais 64 dá 498. Mas é negativo, é subtraindo. Oh boy. É subtraindo? Então, Então, 400. 424 menos 64 é isso? 360. 360. Trezentos e setenta, porque eu tava contando 424, não 434. Mas era 370. É isso. Vou tendo aqui um bloco antes da. É, cara aqui do lado. Cara aqui do lado. Tu contou? Esse aí que você tem? Ah, não precisa, né? Tá no final. Bom, pelo menos foi do lado da quarta. Creepy, me ajuda aqui, vai. Faz só, vai. Ah, esqueci que eu botei o comando no quebra-blocos. Que Meu filho merda. saiu pela culatra. Estou escutando o Creeper dizer. Tá aqui. Que episódio era bom desse? Sei lá, mano. Já. 25º. Será que funciona? Ok. Não, não sei botar outro landmark. Você tem que colocar no lugar da quarta, né? Em cima, na altura que você quer. Ah, vai, vai sumir, vai. Tô nem aí. Ei! Não tem que colocar ali no lugar da última? Vou isso aqui pra Aí foi. Acho que eu fiz merda, velho. Fiquei muito em cima do portal. Por que muito assim no portal? Aqui eu posso, galera. Não, não tem problema. Nossa, não pode ter espaço ali. Isso aqui vai ser rajado depois. Gasco da query aqui. Tá alavanca aqui, né? E puxar uns canos. Vocês não estão ligados esse cano que eu vou puxar, velho. Se daqui até lá, mano. Ela vai me matar quando isso. Novinha? Por quê? Que vai ser muito cano puxando. Enfim. Não precisa. Pode ser de madeira, né? Que sai aqui, né? Tentando descobrir qual foi. Ah, esse é o episódio 10. Ele é o episódio 10. Tá, tá bonitinho assim, tá, né? Tá, eu tenho que puxar o cano. Vou puxar o cano até escondido, Leandro. Ixi, pô, pera aí, cano, faz não. Ó, o filho vai me matar, velho. João, pensando sobre as consequências do seu ato. Refletindo. Fala, que merda é essa? Já era o cano. Ele só vai chegar assim quieto, olhar. Que merda é essa, João? Ah, já, né? Aí eu puxo o cano até esses baús, show, tá ligado? Show, show, show. Prova nenhum. Por isso trocar o outro lugar. Ah não, creep, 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 pelo amor de Deus.
Ai, mina no suor e melhor espada. Enfim, é, preciso de mais, né? Mais Golden Pipe, pelo jeito. Você já dá. Bota esses canos mais pra cima porque ainda vai ter o de madeira. Que madeira. Não sei. O cara falou ali no chat. Pronto. Tá feito o cano de ouro, né? Agora tem que ver a questão da madeira. Tem que botar o baú de madeira aqui embaixo. Vamos trabalhar aqui. Toda a encanação do cano de madeira é uma delícia, viu? Pelo amor de Deus. É esse de madeira aí que tá falando. Tem que ver. Acho que é melhor fazer assim. A lever aqui. Não lembro mais como era a minha cor antiga. Enfim, nossa, se abrir aqui espaço aqui vai ficar ó, trabalhoso aqui. Let's go, guys. Eu preciso daquele baú primeiro, né? O baú de diamante. Esse baú daqui. Necessito dele. Mei, cadê o baú, velho? Cadê o baú, velho? Ok. Vai dar certo, eu acho. Ai, que dor no coração. Boa. Pega o baú, bota aqui atrás. É melhor botar aqui. Ih. Aí realmente ficou próximo do portal. Por que você não coloca embaixo? Sei lá, pra quem tem que ficar rebaixando isso aqui com cano. Ou em cima? Ou do lado? Pra não ficar assim, tipo assim, tão próximo do portal, tá? Tá, deixa eu fazer então aqui o um negócio. Cano de madeira, né? Que tira. Coloca isso aqui no pipe. E show. Agora tem que fazer as ligações, né? Tá, eu vou fazer de cobblestone pipe, que é melhor. Ixi, tu ia apagar as conversas, é verdade, hein? Se eu criar assim, dá bom? E aí, amigo, será que dá bom? Aí! Olha o perigo Nether. O quê? Qual o perigo Nether? Ah, entrou no Nether. Ah, tá. Tá, acho que isso aqui tá errado, velho. Primeiro vamos encher esse baú, né? Vocês podem fazer agora, encher de madeira, senão a madeira vai sumir ali e é pior.
Meu sonho, galera, é um dia daquele comando aqui, o arroba é. Pátria todos os mob. Os hidropata. Mas se mesmo matar o Erebota. Daí já vi a América, galera. Só se eu botar ele num Golden Lass, todos os América do Lass e mete luta. Mas será que não mata mesmo no Golden Lass? Acho que não, eles estão indo um item. Inspiração tomada que tem ligado, olha aqui, mancada. Pedro só também Teste tá se mata. Mano, vacilando. se mata não tem volta não, tá ligado? Ia ser um teste se mata. Se matar já era, pô. Já tá bem mais Amanda, já manta. Vou testar no criativo. Como assim sendo criativo? No game mode, no Ah, survival. tá, no outro mapa. Sim. Tá, será que isso aqui vai dar bom? Tô achando que vai dar merda, hein? Enfim. Vivemos pra ver a merda acontecer. Let's go, guys. Hidratação, tomou aguinha. Cara, podemos fazer um esquema aqui, viu? Quase. De voltar o cano. Com fome. Você comeu o quê? Um negocinho de coco. Bolachinha? Uhum. Deve comer um buguinho. Só vai. Devo pedir buguinho ou faço Faz o quê? sopinha? São escolhas da vida, né? Quem sabe eu devo fazer. Um se emagrece. Não, quer dizer, um mais nutritivo e outro é mais nutritivo, né? Não, a sopa é menos nutritiva. É uma sopa de fubá. É mais nutritivo, eu acho. Fubá é nutritivo. Do que um pão com carne, Um alface. pão industrializado de trigo. Com trigo industrializado. Com carne. Com carne que é carne, né? Carne. Industrializada, né? Não, não é, não é. Não é aquelas Ah, mano. congeladas. É carne mesmo. Ele macera a carne e forma o hambúrguer. Amanda. É sério. Tem, dá pra sentir a diferença. A gente É sabe quando é a ban. Ah, diferença. banido já. Pó banido, aquele cara. Enfim. É. Você que sabe, mano. Questão de nutrição, o hambúrguer é mais nutritivo. É, mas a nutrição, né? Você não aguenta essa nutrição toda, né? Porque tipo, é Não faz muito. sentido. Como explicar essa pra tu? Mas eu deixa pra lá. Enfim, só vou ligar aqui a Core. Fui eu? Não, ficou só no braço. Ah, achei que tu tinha escorregado. Que era bem na hora que eu fui mexer a perna. Enfim, espero que isso aqui dê bom. Eu acho que não vai dar bom, mas enfim, a gente reza por tudo que dá bom na nossa vida. Let's go. Tá indo bem devagar. Talvez por ter tá indo devagar, acho que salva o processo. Deixa eu encher aqui 64. 64. 64. Por que você não faz a outra que é com. Você já foi atrás de petróleo? Não dá pra pegar petróleo. Dá pra pegar petróleo, mas eu não sei fazer as coisas. Tentei fazer um criativo lá, não consegui. Falhei miseravelmente, então. Tem até vídeo de cara aí falando, é assim que se faz, galera. Yuan. Não tem Ah, pump? mano, a corte tem que vir até aqui, velho. Me. Não tem pump? Pump tem, mas eu não sei o fazer. Tipo, o. Nesses. Refinaria pra fazer o negócio. Trazer a corte. Não sou fazer. E ainda Isso. acaba uma hora, daí eu falei, tá boa. Não, mas tu pega o petróleo, aí tu coloca dentro do bagulho de vidro. Aí dentro do bagulho de vidro tu pega com balde. Não, eu quero que é automático, pô. O quê? Fazer automático, ele vai direto pelo seguir nos cantos, né? Ah, não, mas por enquanto não, né? Mas tu fala sem Mas ser vale a pena automático. não. Daí quando tiver o sensor ligado, vai ter que ficar pegando quando acabar? Pronto, amigos, o nosso cara vai estar trabalhando agora, né? Quer dizer, quando ela quebrar tudo isso aqui, ela vai começar a trabalhar. Vai minerar esse buracão aqui que faltou e o um pedaço daqui gigante. Daí já viram, né? Já errada. Deixa eu ver onde tá indo aqui.
Acabou, acabou por quê, velho? Acabou aqui, será? Acabou. Ih, jarrada. Opa! O que aconteceu? Gente, caiu primeiro, caiu depois. Eu caí também. Foi exato porque eu entrei. Que foi bem na hora que eu cliquei, deu erro. Eu derrubei o servidor? Amanda lagada, Alvinho sempre toma a premonição disso mesmo, hein? Alvinho, acho que a Amanda dá um lag no servidor. Falei, não, Alvinho, que é isso? Aí tu entrou agora, É confirmou a sério? história, não, tá zoando. Acho que tem que fechar ele de novo. Não, geralmente ele é alto. Tá falhando tudo aí, ó. Broken pipe, broken pipe, broken pipe. Como se fosse. Explodiu? Como se fosse um cano meio quebrado de caixa do servidor. Um cano caixa do servidor, velho. Tá. Não, mas vai ter que reiniciar, vai ficar assim. Já ele tá desligado. Um cano quebrou o servidor. Ninguém acredita nisso. Broken pipe, broken pipe. Vai estar o servidor. E nós estávamos lá na hora de cair o primeiro, velho. Aí vamos às teorias. Seria Genilson culpado? O que ele estava fazendo naquele momento? Quero todo mundo aqui é culpado até o segundo momento, né? Vamos aqui, galera. Broken pipe, broken pipe. Erro, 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 broken pipe. Não tô ligado. Como se eu tivesse morrido. Agora tá ligando. Ele tá ligando, eu acho. Eu mandei o servidor. Alves tava certo, né? Desenvolve em games tava certo, desenvolve não. Não, Madeira faria isso. 3%. Valeu aí, 7 pessoas que me defenderam. Tira aí pra ver os comentários. Agora eu botei pra ligar o servidor, vamos ver. Vamos ver se ele volta, amigos. Let's go to see. The game gonna work or not? Ainda bem, tá ligado, que tipo, eu fiz um save, entendeu? Lembra aquele dia que eu vou fazer um backup, entendeu? A gente fez, sabe? A merda é que depois de que eu fui os canos, velho. Por que eu fui buscando, mano? Carregando aqui, galera. Broken pipe, broken pipe. É basicamente isso, Edu. Broken pipe, broken pipe. Aí tá offline aqui. Você volta e dá. Não sei se o Edu tá offline. Já fiz isso, mano. Tá abrindo aqui. Opa! Entrei em outro. É fácil, gente. Só tem um servidor, pô. Tem outro servidor, não. Aí. This is home, baby.
Calma, mano, não entra ainda não. Não duvida, obviamente, da sua. Ele não vai entrar, velho. Da sua capacidade de ser Vidal, né? Ele é bot, sumiu, galera. Quer dizer, ele é bot, sumiu, né? Mano, nem é negócio do inchado, tá? É do modpack mesmo, cara, que ferrou, tá? Vai falou, meh. Meh. Tá carregando, carregando, tá indo agora. Temos mundo. Genius Trap, a primeira coisa que eu plantar vai ser. Genius, o que você sabe sobre Broken Pipe? Ele tá bem na leve. Tá vendo? Eita! Queimou tudo aqui, velho? Isso aconteceu uma vez, tá? O Alvinho ficou louco. Eu mandei pro Alvinho. Alvinho quebrou tudo aí. Eu mandei pra ele e viu que tava normal, tá ligado? Ele disse até que eu sonhei com isso, mas olha o que aconteceu, mano. Vai ver o Erebone. Como se mostra a refinaria? Deixa eu ver aqui. Maria Clara, muito obrigado, menina. Mais uma vez salvando aí. É o vídeo do PEG, tá ligado? Dele, o Pedro. Mas eu queria matar o Explodir. Pedro, então você quer. Você Nossa, só com uma voz demais deixar ele aqui, vivo, então? Não, eu queria causar dor nele, mas deixar ele. Tipo, ele passa. Vamos fazer várias então. Peraí, deixa eu quebrar aqui. Não sei se ele passa, eu também tô em dúvida. Errado, hein? Vou ver isso aí. Vai ver o body. Mano, tô mandando um zap no chat, não tá demorando pra sair. Era body! Bé. Pior, né, mano? Deixar a porta aberta. Ah, mano, do anime, velho. Que merda. Se bota sumir, é outra charrada. Opa, onde abriu, mano? Abriu Steel Engine lá embaixo. O que é isso aqui? Mano, que é essa caverna subterrânea, velho? Tem uma caverna subterrânea aqui, mano. Eu nunca vi isso. Isso é coisa do Alvinho. Posso entrar agora? Acho que dá, viu? Vou só pra logar, tá tão travado aqui, daço. Olha onde eu voltei! Então, não vai entrar não, vai travar o PC. Oxi, tô louca. É mais pro meio do final. Eles Eu fazem e vi. transformam petróleo em combustível. Só comprando sem refinaria. Genesis disse que ele tava meia hora tentando sair do portal. Então, acho que não era ele não. Não fui eu, né? Com o Broke Pipe, então. Não tem coisa, outra coisa além de ser eu também. Tem como ter sido outra pessoa, né? Eu tô com espinha na perna, assim, tô ligado. Aê! Saiu lag! Amigos e amigos! Broken Pipe! Agora faz todo sentido! Nossa, descobriu o que foi. Foi esse cano daqui, galera, que bugaram. Lembra que eu acabei de ver que os canos bugaram, tudo bugado? Esse cano aqui bugaram tudo, meu amigo. Opa, tá dropando madeira. Para, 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 para. Nossa, tá um pouco errado, eu acho. Quis culpar eu, quis culpar Janil, Não, vocês eu tava, esqueceram. óbvio que eu era um dos caras que tava pensando em ter feito meta, né? Obviamente, eu era o cara principal aqui, né? Que tava mexendo com o cano. Tem que criar um sistema de cano maior aqui. Nossa, quanta madeira dropando. Isso não é interessante dropar essa madeira, hein? Ih, olha o sistema de cano, galera. Você tem que aprender a fazer um sistema de cano econômico feito o meu, tá? Se vocês souberem, falem comigo, beleza? Pronto. Agora tá um sistema de cano bem elaborado, entre aspas. Amanda Vendami! Sandrinha Eu escolheu se sou pra inscrever no seu. Sandrinha. Então você tem que agradecer Sandrinha. Hã? Sandrinha que escolheu ela, que foi a DM da semana.
Ah, se ele valeu 5 emotes pra galera. Ah, é? Uhum. Olha só, isso é legal, pessoal. Sandrinha, the aim of the semana. The aim of the week. Bota uma só aqui, tá? Né? Não precisa do texto. Eu sou fofinha. Olha isso, velho. A Amanda é esperta, velho. Okay. Ela. Nossa, você vê o que? Ela quer um sublime e você pensa nisso pra você ganhar os carinhos, tá? Os dois saem ganhando, tá ligado? Êêê, carinho, quero carinho, carinho. Tá beijinho, beijinho, beijinho. Não, é carinho. Beijinho na bochecha. Tem que ser dois subs. Foram um sub e 5 emotes. E 5 carinhos. Olha lá, Sandrinha agora é sub. Seja bem-vinda, Sandrinha. Pronto, daí aqui o senhor vai ficar rodando. Vamos ver se vai pegar isso aqui, né? Pronto, tudo certo aqui. Nada errado. Só dropou muita madeira. O carinho foi tão fofo que a webcam até desfocou. Uma flor. E o Erebody? Oxi, meu irmão! Que merda é essa na minha base, meu parceiro? O cara nem dá bom dia? Quem é esse? Quer ver gente morrendo em um hit? Uhum. Deu 16 nele. Posso entrar agora? Genius. Você pode voar aqui. Ah. Alvinho tem um desse. Ele deve estar ouvindo a live, então, gente. Alvinho tem uma asinha dessa, sabe? E quando tá aqui na minha base, tem tipo uma energia que roda a base. Que quando essa energia tá rodando aqui, você pode voar. Eu só que tem que aprender a ativar essa asa, né? Tem que precisar. Ele tá rindo, ele tá falando que você tá te enxergando, você tá invisível, eu acho. Não tô te vendo, caraca, tô invisível pra ele. Oxi, então ele tá morto. Hein? Morreu! Amanda, tu mataste. Eita, aparecendo no chat que fui eu. Eu ainda nem carregou. Olha como é que tá na tela aqui. É, load em terreno. Vou matar já pra lagar mais. Quem tem dó é violão. Amanda, não! Foi JV. Por quê? Não entendi o que aconteceu. Foi JV o quê? Meu! Foi forçado que o cancelamento de uma conexão existente pelo host remoto. O que aconteceu? Não entendi. Por que a Amanda te odeia? Amanda é o problema. O que aconteceu? Foi eu de novo? É sério? Eu tô tão pesada assim que o servidor não aguenta me carregar. Você desligou automaticamente, Amanda. Então, isso aí deve ser algum item que tu tem, tá ligado? Um log, a gente paga teu log pra perder todos os itens. Não quero mais jogar também. Tá, galera, vamos trocar de jogo, vamos jogar Slime Ranch, né? Oh! Hã? Slime Ranch é do meu canal. Amanda Vendrani com dois Is. Que merda é essa, meu? Meu PC bugou. Meu. Usei você. Meu PC bugou, olha isso, velho. Nossa, aumentou tudo. Tá... Nossa. Minha tela saiu do tamanho normal, velho. Como que arruma isso aí? Nossa, travou a tela. A tela do leitor voltou. O que aconteceu com o meu PC, velho? O PC inteiro travou. Como é que uma ser humaninha desse tamanho consegue fazer um estrago tão grande, hein? Gente, morde da Sandra. Ah, tá, calma. Cara, esse é o monitor 1, tá ligado? Eu tô com o monitor 1 aqui e não consigo botar a resolução que eu quero. Deixa eu achar ela aqui, né? De novo. Não sei com o meu PC, mano. Achei. Ah, mas não adianta. Mano, o que aconteceu, mano? Olha isso aqui. O quê? Não tem o tamanho do meu PC. Meu! Estourou tudo, velho. Vou tirar uma foto, vocês veem. Não, eu vou puxar a webcam pra vocês verem. Não, olha isso aqui, olha isso aqui.
mostra. Olha pra você como tá. Eu não cliquei. Ele volta sozinho. Olha isso. Ele ficou de cabeça pra baixo, mano. O que é sua resolução? Eu não tenho a resolução que eu quero. Galera, é o seguinte, vou iniciar o PC. Já vi que deu merda, né? Vou iniciar o PC rapidão, daí eu volto com abrindo isso. Slime Ranch, tá bom? Eu queria... Não, só um minuto. Eu queria...